Aquele Beto Ribeiro. Já passa das duas, sábado, no carnaval. Pau quebra. Equipe de som, paredão lá fora. Show de bola. Ainda não sei o tema não, daqui a pouco a gente vai conversar com o Rafael aí, o cabeça. A princípio o negócio tá bem bacana, tá caprichado. Olha aí, ó. Fazendo a reunião, avisa lá que isso é os praga do valão. E a nossa tropa tá sempre preparada,
bateu de frente, cai pro canto que é calçada. Que turma linda, bate bola, bonitão. E na saída é muito cheio de ação. Rua lotada. Aí, foi o primeiro a se arrumar. Primeiro ano nos Praga, bate bola. Aí, ó. Tá empolgado, né? Bora aí. Já saiu bem pra caramba. Já começou bem pra caramba. Comecei bem. Ó, Portugal, do lado direito. Cruz de Malta, do lado esquerdo. Os Pragas culachou, geral. É, os Pragas. Madrugada de sábado. Começou a se arrumar. Até uns prontos e outros que nem começaram ainda. Isso aqui, pai. Era o único que tinha lá. Falei, vamos ver. É o bicho, vai sair a estraga, porra! É Brasil! É hoje! Nesta não é da R$1 por cada espirrado. Porra, você quer que eu te espirre? É Brasil! Batendo palma quando a gente botou. Ah! Não reparou isso aí, ó. Essa aí é quem? Sua esposa? Ela te ajuda em tudo aí no bate-bola? Beleza. E ela vai sair também? Não, ela sai com a menina dela. Ah, tem fantasia feminina? Dela. Ah, não é os Praga não. É qual? As? Aí pega a casaca lá dentro pra ele, cara. Esse aí é o kit? Aí sai limite. Aí, DG. Já saíram já? Já saíram. Espuma eu tenho, mano. Na sua
vou lá agora. E ele foi lá ver? E agora, ano que vem vai trazer ela pra cá? Vamos tirar foto, você é dois? Turma dos caras, bota pra fuder. Nossa tropa joga pra vencer. É, se tentar, tu vai se arrepender. Praga, Pedro Ribeiro. Bota as mulheres pra fora. Paulinho, puxa esse bonde. Quem tiver, traga a mulher aqui pra dentro. Bota as mulheres pra fora, que não tem espaço, não tá todo mundo arrumado. Vamos organizar, hein, galera. Vamos que vamos. Oi? Olha o Rafael aí. Depende, o termo estraga aqui só tem maluco. Manda ver. É o teu de raça, pô. Barbudo vai sair? O barbudo vai sair, Arthur, hein? Arthur, hein? Quantos barbudos? 25 barbudos e 15 crianças, hein? Show! Vai se arrumar, mano. Vai se arrumar. Cadê o da Glock? Joga pra cá. Joga pra cá. Hoje é sem munição contada, hein? Eu quero ouvir você, mais. Você, vai sair de novo? Já saiu do mascote, agora vai sair de novo, né? Show de bola, é isso aí. Disposição purinha. Valeu, valeu. Bora que a bola larga 30 de olho. Vamos que vamos. Bora que a bola larga 30 de olho. Cadê minha máscara lá? Fala. Fala, homem. Fala, homem. Valeu, valeu. Show de bola. Esse ano não tô na pista, não. Tá na pista, não? Não, não. Só meu irmão. Valeu, mano. Tá de Aurora, né? Grava, grava. Tá de Aurora, tá de Aurora. Grava o pai, porra. É o pai? É o pai aí. É, tá de Galinha, mano. Muriel, sou. Sala, aí, vai, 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 vai
mais bonito. Uriel, som! Para de dar tiro de estalinho aí, Rafael. Tá matando a calor pra você de cadeia, pô. Caralho, é uma página aí, mano. Tô na área, tô na área. Cadê? Quem falou? É vídeo, é vídeo. É o rei, porra. Manda um papo aí. Dá o papo. Oportunidade. Bicho rei pedreira, mano mesmo. As pragas da família aí, tamo junto, né? Tudo fechamento? Eu comecei. Você? Eu sou braba, braba CDD. Das braba? Veio sozinha pra cá? Não, com meu marido. Ele vai sair aqui? Vai. É, ano que vem, como é que vai fazer? Ele sai nos braba ou você sai aqui? Ele sai nos braba. Ah, é? Mentira, ele sai aqui. Então vem pra cá também. Não, não posso. Sou criada. É a braba mesmo. Ela é braba mesmo? É, tá de sacanagem! Opa, pera, deixa eu tirar essa foto aí, pera aí. Mas ela é as braba, ela que manda em casa, é isso? É, a braba dos braba, não tem jeito. Deixa eu ir lá fora. Tem caminho. Ela é braba mesmo, né? É, braba. É, braba dos braba. Show de bola. E aí, vai, vai tomar mais uma? Rafael! Ah, a máscara aí de brabo. Você! Brother, chama, confoca, não dá, não dá. Quando barbudo? Qual o nome do tempo? Pedro Alves Cabral, fez com o nome do Brasil, porra. Show. Portugal, Brasil. Mas é irmão. Mas é irmão. Opa. Não vai sair, mas pelo menos ajuda aí, né? Tá envolvido aí. Vem cá. Não botei mão não, cara. Vem, porra. Caralho. Era pra você botar na bolsa. Mano, eu não botei em bolsa não, cara. É por magia, mano. Valeu. É nóis. Caralho! Não, ô Rodrigo! Só dá uma ajuda a gente a carregar. Aí tu entra. Eu vou aqui. Falta pouco, falta pouco, caralho. Bora, tropa! Falta pouco! É o mais bonito, é 01. 01 Beto Ribeiro é gente. Deixa eu filmar os detalhes desse macacão aí, ó. Caraca. Tá melhor qualidade, show de bola. É. Muito material, cara, aqui. Show, show, show. M1, M2, galão de corda. Tá ligado? Vai falando aí, vai falando aí então. Eu tô ligado em algumas coisas só. Até muito refletivo aqui também, né? Refletivo e tal. É o quê? É o quê? Bacana. Detalhe, é. Deixa eu ver aqui atrás. Deixa eu ver a casa aqui. Tecido Solona. Oi? Pode falar que eu tô vendo. Vamos lá, tecido Solona. Tem refletivo. Tem camurça. É. Show de bola. Tô vendo que tem muito material, cara, aqui.
todo trabalhado aí no aplique, no acetato. Isso aqui é acetato aplicado direto no macacão, com adesivo no brasão. É, assim a gente vai indo, né? Ah, mandou fazer o adesivo, aí aplicou em cima do acetato. Mandou fazer, pulou por cima do acetato, e o acetato depois foi direto na placa do macacão. E aí depois deu aquele acabamentozinho padrão, né, no galão. Tem que dar aqui um galão de respeito, a gente vai lá, busca os galões aí diferenciados, né, que combine também com o tema. Bate-bola tá tudo no enredo aí, nosso descobrimento do Brasil. É isso aí, Edinaldo. E tu? É os praga. E tu fica na correria também do material? Pô, a gente fica, né, cara? Cada um ajuda da forma que pode. Deixa eu ver quem tá me chamando aqui, daqui a pouco eu volto aí. Vai lá. Oi, quem falou? É, eu aqui, ó. Mais dois. Tirar uma foto dele? Turma dos praga, bota pra fuder. Nossa tropa joga pra vencer. É. Pega a bexiga do Léo aí, tá embaixo da mesa do Rafael aí. Eu tava no caminho. A bola pra lá. Pode ser barbudo. Show de bola. Vem aí que deve ter um. Aquela ali é a minha, do Jonathan. Será que é a minha? Conheço, cara. Ele é bom. Ô, Léo. Tem um quarto de sonoga aí, cara. Mano, fala alguma coisa aí, mano. Ô, Dejaria, esquece. Ninguém tá puro, ninguém aqui tá puro. Aqui é 0-1. É os praga, porra. Aí, ó. Praga do balão, filho. 0-1. Não tem outra. Certo, Ribeiro é nóis. Agora é por chamada. Esquece. Por chamada. Isso aí. Vai, mija aí. Tá, pô. Oba. Pica essa bandeira, empedrada, hein? Pra frente, quem tá completo, vai pra frente. E essa paradinha aqui do mundo? Cuidado aí com a árvore aí. A gente vai inventando, né, Ginaldo? Aí, ó, Globozinho, ó. Como tem o descobrimento do Brasil, Globo Gira. É, aquelas coisas, né? E aqui é o mesmo esquema. Como é o nome? É acetato, né? E aí tudo trabalhado aí com adesivo e o terminado no galão, né? Galão M1, M2. E o taco? Pô, o taco é, ó, lona glitterada, dourada, com os galãozinhos, né? As fitas de cetim. Pra si. Tudo trabalhado aí, bonitão. E o taco da bexiga é a mesma coisa, né? Isso, mesma coisa. E tudo no enredo, né? Como é o descobrimento do Brasil, a gente tá focando aí na bandeira do Brasil e de Portugal. É isso aí. E o barbante da bexiga? Oi? O barbante da bexiga é corda grossa de varal. A gente mesmo que trança. E essa quadradinho, por quê? O modo quadradinho pra poder a bola não sair. É. Tu bate, a bola estoura, mas a bola não sai daqui não, filho. É assim. Esse é o clima. E essa cor aí, foi escolhida por quê? Pra combinar, o verde foi pra combinar mesmo dentro do enredo do bate-bola, né? E o preto pra poder ser neutro, por causa do boaz, entendeu? Do boaz da máscara. Então, foi tudo pensado. Bacana. E o tênis, como é que é esse tênis? Ele é aquele Mizuno de mil, né? De mil? Mizuno de mil. A galera conseguiu pegar numa promoçãozinha ou outra aí, mas o Mizuno é de mil. Caraca. E a Laika? Fala um pouquinho da Laika. Oi? Fala um pouquinho da Laika. Então, a Laika foi toda trabalhada aí, ó. Toda no recorte. Como a gente combinou tudo aqui, ó. É recorte até o... Isso. Recorte, e eu vou te falar mais aí. E ainda tem também um trabalhozinho aí, ó. Do amigo. Aí que é o Marca fez bordado. Nossa Laika também tem bordado na Laika.
Ah, o negócio ali do Vasco ali, que eu esqueci o nome. É o barco. É bordado? Tem bordado na live. Caraca, show de bola esse bordado aí, hein? Reventou. Do outro lado tem ali a bandeira de Portugal. Diferente as do lado, né? Bacana mesmo, show de bola. Bordado também em Portugal. Isso. Pô, reventou. A máscara. Isso aí, Edna. Felipe, mas tu tá indo aplicado. E ainda botou uns galão no cabelo aí. Isso, que ficou... pra poder chamar a atenção. É uma coroa, é isso? Olha a bola, a gente tentou focar mesmo no chapéuzinho de navegador. Entendeu? Tá, botar umas pedrinhas, porque como é subindo do Brasil, a gente tentou focar aqui no Pedro Álvares Cabral e na caveira, focando assim que os escravos, né, sempre morriam e tudo mais, as navegações, aí tá tudo trabalhadinho, bonitinho. Poxa, de bola. E ó, olha o trabalho bonito também. Tá bordado também? Do gorro, tá bordado. As filhas de moto são todas bordadas, todo o trabalho bordado. E vários recortes. E o cabelo? Aqui ó, vou te falar, quem conseguir ver legal, o desenho aqui ó, é uma caravela. O barco, a vela e a cruz de malta, é uma caravela isso aqui. Olha o desenho. Dá pra ver. E esse cabelo aí, fala um pouquinho dele. Então, o cabelo a gente tentou focar no preto, né? Pra poder bater junto com a barba e junto com o nosso boá, né? E o verdezinho pra poder bater junto aqui, ó, na parte de cima da bandeira do Brasil, do recorte da máscara. Muito bom, ficou top, top mesmo. Muito bom. Aí vamos pra Rio Tudo terça-feira? Pô, com certeza, né? Em 2020 a gente conseguiu carimbar o terceiro lugar. 2021 não teve por causa da pandemia, 2022 estava catando o primeiro lugar, infelizmente não teve. E aí é isso aí, terça-feira, nos aguarde, que a número 1 de Bento Ribeiro vai estar lá na Rio Tu, hein? Show, segura, chega vai cedo ser lá difícil pra pegar... de aturar, hein? Chega cedo pra pegar a inscrição. Isso aí, tem que chegar cedo, galera. Todo mundo sabe que a inscrição vai até as 4 horas, então chega cedo lá, custa nada. Galera que não quer puxar de bondão, pega uma motinha, vai lá, se inscreve, depois puxa o bonde, o negócio é se inscrever. E brincar na paz, gelinho, sem briga. Carnaval é paz, galera. Vamos que vamos. Mostrar o trabalho e a criatividade, né? Claro, sempre, Dinaldo. Bacana, bacana mesmo. Valeu, valeu. Só faltou se apresentar. Quem é você mesmo? Sou Coreia, é. É o Coreia. Me conhece aí, a galera. Sou Coreia. Entendeu? É isso. Opa, fui arrastado aqui. É. Vamos que vamos. A galera tá puxando aí. Já vamos sair aí, galera. Vamos sair. Ih, rapaz. Vou ficar até aqui, ó. Tenta, tu vai se arrepender. Por nada. Seja feita a nossa vontade. Assim na terra como no céu. O moral se vai aqui antes da lua. Seja mais nossa presença. Assim como nós que não.
João, brota no som. Come on.
dos praga, bota pra fuder. Nossa. Essa aqui é a tropa do SA! Toma areia, é o Ticão! É o Ticão! Ribeiro, caralho! Toma no cu, porra! Vai se fuder, porra! Arma o cego, caralho! Tropa do Manguito! Manguito! Vai morrer geral! Ô Giovanni! Acabou o jogo, cabeça de Giovanni! É o Scrio! Trabalhar o Scrio de Marechal! 0-1, caralho! Vai! Ei, rapaziadinha, vamos gerar os caminhões lá para Araraquara que nós vai subir, mano. Todo mundo, gerar lá para Araraquara, mano. Caralho. Vai gerar. A tropa joga pra vencer. Vai de bola, bonitão.
mexe na putaria, mano, deixa forte. Só não pode abusar do meu amor. Tem que ser trabalho lindo pra ficar legal. Todo mundo vem jogando mulher, você tá no pau. Fazendo a reunião, avisa lá que isso é os praga do valão. E a nossa tropa tá sempre preparada. Bateu de frente, cai pro canto que é calçada. Que turma linda, bate bola, bonitão. E na saída é muito cheio de situação. Rua lotada, os praga esculachou. Geral batendo palma quando a gente botou. Ah, turma dos praga, bota pra fuder. Nossa tropa joga pra vencer. É, se tentar, tu vai se arrepender. Porque os praga aqui só tem maluco. Ah, turma dos praga, bota pra fuder. Nossa tropa joga pra vencer. É, se tentar, tu vai se arrepender. Turma dos praga aqui só tem maluco. Ah, turma dos praga, bota pra fuder. Nossa tropa joga pra vencer. É, se tentar, tu vai se arrepender. Turma dos praga aqui só tem maluco. Não tenta não, vai, não tenta não. Avisa nessa porra que é os praga do valão. Vai, não tenta não, não tenta não. Avisa nessa porra que é os praga do valão. Vai, não tenta não, não tenta não. Avisa nessa porra que é os praga do valão. Geral na boa, fazendo a reunião, avisa lá que isso é os praga do valão. E a nossa tropa tá sempre preparada. Bateu de frente, cai pro canto que é calçada. Que turma linda, bate bola, bonitão. E na saída é muito cheio de situação. Rua lotada, os praga esculachou. Geral batendo palma quando a gente botou. Ah, turma dos praga, bota pra fuder. Nossa tropa joga pra vencer. É, se tentar, tu vai se arrepender. Porque os praga aqui só tem maluco. Ah, turma dos praga, bota pra fuder. Nossa tropa joga pra vencer. É, se tentar, tu vai se arrepender. Turma dos praga aqui só tem maluco. Ah, turma dos praga, bota pra fuder. Nossa tropa joga pra vencer. É, se tentar, tu vai se arrepender. Turma dos praga aqui só tem maluco. Não tenta não, vai, não tenta não. Avisa nessa porra que é os praga do valão. Vai, não tenta não, não tenta não. Avisa nessa porra que é os praga do valão. Vai, não tenta não,
não tenta não. Avisa nessa porra que é os braga do valão.